Depois a gente acha mais. M unit flagged for disposal. Served all right. So far, so good. Right. Let's move. Diverting M unit to disposal room. Tá, vambora. Não é aqui não? Não. Ah, é aqui. You think they're watching us? Claro. Even now? Yep. Probably got a live feed. Transmissão ao vivo. Mandar um alô pros patrocinadores. Já fala pra galera deixar o like. Cadê? Tem mais ali? Pronto, esse daqui dá pra gente acertar, não precisa ser só o valentão ali não. Calma aí, deixa eu ver se tem algum cartão de memória aqui que talvez a gente vá precisar, né? Ah, aqui a princípio não. Esse negócio aqui embaixo é o quê, hein? Ué, a gente tem acesso, mas não pode fazer nada. Bom, então não é por aqui, né? Vamos lá. É, às vezes é do lado, às vezes a porta abre automática. 2, 3. Copy. We've lost contact with B8. Send some men to check it out. We've got a schedule to keep. É, acho que vocês não vão chegar lá não pra verificar. Intruders! Seize them! Engineering, just seize them! Caraca, já matei o cara ainda continua. Looks like there's two consoles this time. Error. Key card required for operation. Tá bom, vamos procurar o cartão de acesso. Aqui. Do lado. Opa, tem mais coisa ali, hein? Just the one. Two choices. And only one single use card. It's up to you, Cloud. Tá, depois eu decido. Deixa eu pegar primeiro esse negócio aqui. Essa matéria. Quebrar as caixas, é lógico. Vamos ver o que a sala tem para oferecer. Aqui a porta de saída. E vamos pro computador, né? What does an AI programming core do? Increases processing power dedicated to motor function computation. Makes it move real quick. A real quick giant robot, huh? That doesn't. Vamos deixar ele mais lento então. Anyway, we should weigh our options carefully. Quando a memória de aerodestruidor é removida, ele perde a percepção tática e reduz a frequência de disparos das garras laser que atordoam os alvos. Então é essa mesma. Descartar a memória? Sim. Não vai ficar super robô ou super rápido também não. Programming core flag for disposal. Beleza. Vai-se embora. So where did we send the discarded stuff? To a storeroom for defective equipment, I'm guessing. That's so. You think these defective shells and programming cores might be valuable enough to warrant a little detour? Maybe. I say we grab them. If we get that far.
É, se a gente chegar lá, né? Onde é que o cara tá indo? Não é pra cá, não? É pra cá, ó. Listen up, y'all. Everything Shinra has told you is a goddamn lie. Mako is the lifeblood of our planet. Those greedy bastards are bleeding it dry. Y'all gotta rise up. Barrett, who are you talking to? The people. Put me on TV, I'm gonna drop some truth. Thousand Gill says they cut the sound. Provavelmente. Você acha que eles iam deixar você ficar falando? Surprise, Rounders! Ah, surprise! Surprise pra você também. Vamos analisar. Tropa blindada. Pontos fracos e efeitos adversos. É fogo, né? Só mais um aqui pra ele. Foi-se. Foi ensinado, ainda tem gente ali. É um canhão. Canhão laser. Tem outro do outro lado, que eu tomei uma nas costas aqui. Não falei. E aí, tem mais alguma coisa pra ver aqui? Nem uma caixinha pra contar a história, hein? Tá bom, vambora, vamos continuar. Sempre em frente. Opa, aqui abri do lado. Já tô pegando o jeito já. Cadê o cartãozinho? Opa, o cara aqui. Segurança de elite. Olha, esse aqui realmente foi muito. Segurança A. Ah, esse aqui tá achando que só porque tava no computador não vou conseguir arrebentar aí. Esse segurança dele aqui tá durando um tempo, hein? Vamos lá, mais um item. A gente tem que sabotar o robô. É claro. Sempre requer um cartão, né? Vamos procurar. Tá nessa sala em algum lugar. Aqui, achei. Bora, pega aí. Ah, tá. Achei que ia bugar. Find any cards? Only one. And this time we've got three choices. Take your pick. Tá bom. AI programming core. What are you thinking, Cloud? Should we get rid of it? Não sei. Sim. Vai fazer ele ficar mais lento ainda. Programming core flag for disposal. Mais uma pro descarte. Então, se ela pensou a mesma coisa, então não tô totalmente errado, né? Ah, é pra cá, né, que a gente vai agora? Acho que é. Ah, não, foi daqui que a gente veio, não foi? Só confirmar. É, foi daqui que a gente veio. Pegando o caminho errado, rapaz. Agora é só subida. Deixa eu ver se dá pra fazer alguma coisa nisso aqui. Não. Só naquele primeiro lá que deu mesmo. Vamos abrir a porta. I tell you what. I ain't never looked forward to an execution more in my entire life. Você tá de graça.
We're about to make fools out of Shinra while the whole damn city's watching. Times like these, you gotta save them. Normalmente esses caras assim são os primeiros a morrer. If you're about to ask me to dance, then don't. Come on, don't be shy. How about you, Cloud? I don't dance. Que dança o quê, rapaz? Minha dança é com os monstros ali, ó. Vai ver eles dançando, já já. Ué, essa caixa aqui é diferente.